No Triângulo de Limbeiro Norte, vamos mostrar aqui a situação que se encontra o galpão onde fica aqui estacionado os veículos que fazem viagens, né, os taxistas da BR-116 que levam os passageiros para Limbeiro do Norte. Aqui é um ponto, né, onde esse ponto aqui é onde concentrava quando ficava pessoas que vêm esperar veículo, né, esperando ônibus de sentido, qualquer sentido, tanto Jaguaribe como indo para Fortaleza. Esse aqui é um ponto de apoio dos taxistas. Olha que situação se encontra. É que já essa parte aqui já está, desse galpão, a parte do telhado já foi, né? Os ferros tudo comido por ferrugem. Isso trazendo aqui uma insegurança para os trabalhadores que são taxistas aqui nesse ponto aqui da BR-116, no Triângulo da Cidade. É um ponto de apoio aos taxistas, aos passageiros que esperam aqui por um veículo, né, por um ônibus. E as condições já é muito precária. A gente vê que é um galpão aqui do Triângulo da Cidade, muitos anos foi construído e o ferrugem tomou de conta e não tem manutenção dessa estrutura de ferro que dá apoio aqui aos taxistas e às pessoas que esperam por ônibus ou qualquer outro tipo de transporte aqui na BR-116 em Limoeiro do Norte. Veja que situação. Aqui deve ter sido assim uma questão dos ventos, né? Que essa coluna está totalmente torta, empenada. Isso, rapaz, trazendo a insegurança das pessoas, porque o galpão aqui está muito danificado. A ferrugem tomou conta de toda a estrutura. Isso aqui é um perigo, isso aqui vem a desabar em cima de alguém ou de algum veículo aqui estacionado, os taxistas que trabalham aqui no Triângulo Limbeiro do Norte. Estrutura toda comprometida. Estamos mostrando hoje essas imagens que estamos fazendo aqui no Triângulo Limbeiro do Norte. O galpão está altamente deformado, minha gente. Todo acabado, uma estrutura muito antiga. Vendo a hora acontecer uma tragédia aqui por cima das pessoas que ficam aqui debaixo esperando veículo, ou os taxistas aguardando passageiro de sentido BR-116 a Limoeiro do Norte.